Recebe Márcio Araújo. Boa tabela, hein? Pegou de volta Márcio Araújo. Calibrou para bater, disparou para o gol! Que lindo! Gol do Palmeiras! É dele! É de Márcio Araújo aos 11 minutos do primeiro tempo! O golaço do Márcio Araújo, uma bomba! Bola no ângulo, sem defesa para o Daniel. Palmeiras 1, 0 para o Mogi Mirim. Virou artilheiro, resolveu fazer um gol atrás do outro, agora o Márcio Araújo. E a jogada foi toda linda. O Márcio Araújo fez 1-2, recebeu a bola, driblou, bateu com muito veneno na bola. E o Palmeiras, que fazia uma marcação adiantada, que jogava em cima do Mogi Mirim, sai na frente com um golaço. O Paulo fez o lançamento, Rony tenta fugir da marcação, tá cercado, passou também pelo árbitro, bateu pro gol! Gol do Mogi Mirim! É dele, é de Rony! 31 minutos, primeiro tempo, um belo gol do Mogi Mirim para empatar o jogo. A bola foi no Fernando Prass, que aceitou o chute forte do Rony. Tá tudo igual no placar. 1 para o Mogi Mirim, 1 para o Palmeiras. Sem tirar o mérito do Rony, que chuta muito bem de fora da área. É um dos jogadores artilheiros do time, jogador habilidoso, inteligente. Mas o Fernando Prass colaborou e colaborou freio, hein? Do Vinícius, olha o contra-ataque, falhou o Wendel. Henrique vai partindo, protege bem, invadiu a grande área, pintou o gol do Mogi, salvou Fernando Prass, olha o Rony no rebote, limpou, bateu! Gol do Mogi Mirim! É dele, é de Rony, aos 24, no contra-ataque encaixado com perfeição, contando com a falha do Wendel. Bola passou por baixo do pé do Wendel, arrancada do Henrique. E na defesa do Fernando Prass, Rony conferiu no rebote, Mogi Mirim 2, Palmeiras 1. Jogo arrastado, de muita marcação, o que acontece? Na falha novamente. Se no primeiro tempo foi o Prass que falhou, agora o Prass até evitou o gol na primeira jogada. O Wagner recuperou, tomou a bola do Wendel, veio, chutou, ele espalmou, o Rony estava lá, oportunista, bom de bola, fez 2-1. Um castigo para o Palmeiras, que erra muito na partida. Mas tem a estreia na Libertadores na quinta-feira contra o Sporting Cristal. Olha o Rony na grande área. Bola sobrando. Bom lance do Souza! Gol do Palmeiras! É dele! É de Souza aos 32 minutos. Empata o jogo outra vez em Mogi Mirim. Jogada do Wendel, na bola espirrada, voltou para o Souza. O chute no cantinho, longe do alcance do Daniel. O Souza deixa tudo igual outra vez. 2 Palmeiras, 2 Mogi Mirim. Fatalmente o Souza será titular desse time do Palmeiras. Ele rende muito vindo de trás. Você viu que ele apareceu ali como elemento de surpresa. Deu um drible desconcertante e bateu rasteiro, sem defesa para o goleiro.